O Brasil terá eleições para presidente da República daqui a 11 meses, mas os pré-candidatos ao maior cargo político do país já se movimentam e começam a divulgar como pretendem governar o país. Está conosco hoje o deputado federal Jair Bolsonaro, com quem nós conversamos agora. Deputado, tudo bem? Olá, Campeão. Obrigado pela oportunidade. Eu espero retribuir todo esse carinho que está tendo para comigo no seu programa. Podemos iniciar então com essa primeira pergunta: como é que o senhor pretende governar o país? É uma pergunta que todo jornalista faz para mim, porque o meu discurso é não governar da forma que foi feita nos últimos anos, ou seja, na base da cooptação, na base de você lotear o poder executivo, né? Os ministérios, estatais, secretarias. Bem, para isso nós estamos tomando várias providências. Já fiz a terceira reunião com parlamentares, chegou a 30 o número agora, que comungam das mesmas ideias que nós temos. Deputado, todos os pré-candidatos, todos os candidatos nessas eleições agora de 2018 vão ter que enfrentar essa questão do desemprego. Hoje são 13 milhões de desempregados no Brasil. O senhor já tem uma ideia de como o senhor vai tocar isso aí para reduzir, o desemprego? Eu costumo dizer que o número é bem superior a isso, porque quem, por exemplo, é beneficiário de programas sociais é tido como empregado. Então, esse número se aproxima de 40 milhões. Eu acho que a grande oportunidade que nós temos de buscar um emprego para a população é nós desburocratizarmos. Nós fazemos com que o empreendedor não tenha dificuldades monstruosas para poder abrir sua empresa, que hoje em dia leva em torno de 90 dias, e bem como depois enfrentar uma legislação trabalhista ainda bastante complexa. Eu mesmo tentei abrir um negócio há pouco tempo e, quando vi as dificuldades burocráticas, eu confesso que desisti mesmo sendo parlamentar. Acredito, você vencer essas barreiras, né? Quase que tivesse que ressuscitar o Hélio Beltrão, o ministro da Sim. desburocratização, nós poderíamos ampliar em muito o microemprego no Brasil. Deputado, tem uma questão também muito forte, né, que o Congresso debate já há algum tempo as reformas, né? Falo da Previdência, que está agora na pauta para ver se consegue votar da melhor maneira possível, como o governo quer. Tem reforma a trabalhista que de uma certa forma ela não contempla tudo aquilo que os empregados querem. E nós temos também a mais antiga, a reforma tributária. O senhor pensa, de alguma maneira, dar um caminho melhor para o A tributo no reforma Brasil? ideal não é aquela que nós queremos, é aquela que pode ter aceitação do parlamento. Essa atualmente proposta, no meu entender, não vai para frente. Ela é muito rígida e visa apenas, no meu entender, penalizar um setor da sociedade. Eu acho que essa conta tem que ser distribuída por todos. A minha proposta é bastante simples e objetiva e acho que teria o apoio de todos. Essa do governo Temer, além do meu entender de não ser aprovada, vai dar munição para a esquerda crescer por ocasião das eleições do ano que vem. Reforma trabalhista. É difícil falar nela, porque todos os direitos trabalhistas são engessados no artigo 7º da Constituição. E lá, esse artigo, né, esse artigo 7º, engloba ali o capítulo conhecido como cláusulas pétreas. Só por meio de uma nova Assembleia Nacional Constituinte, você poderia mexer nisso daí. Essa reforma feita há pouco tempo é benéfica, porque ela visou desobstruir a questão da justiça trabalhista, que, respeitosamente, muito mais atrapalha do que ajuda no mercado brasileiro. No tocante à tributária, tenho acompanhado a discussão dela em Brasília, apesar de não ser minha área de atuação essa econômica, mas uma das propostas ali, proposta ainda, deixa bem claro, é passar o imposto de renda para 40%. Eu acho que a gente não vai distribuir renda e buscar produtividade, fazer com que o mercado de trabalho aqui se aqueça, você penalizando exatamente um setor da sociedade que é o grande responsável por empregar. O senhor teria, né, considerando que o senhor virtualmente ganhou essa eleição, quais seriam as suas três primeiras prioridades? Nós estamos em formação ainda, nosso programa de governo, né, que a gente é obrigado
entregá-lo por lei apenas em agosto do ano que vem. E até lá teremos, obviamente, algumas prioridades. O que eu tenho sentido em todo o Brasil, o maior problema que a população enfrenta é a questão da violência. E não tenho palavra mágica para isso. As propostas de outros candidatos que eu vi vão para a simplicidade: criar o Ministério da Segurança. Eu acredito que a segurança começa dentro de casa, quando fala a questão do armamento. No período militar, há pouco tempo, você, Campo, poderia comprar o teu 38 na mesma, apenas com a tua carteira de identidade. A violência não era Verdade. tão grande que está aí. Desarmou-se o cidadão de bem. E o pessoal do mal continua melhor armado do que estava no passado. A primeira medida é nós liberarmos a posse de arma de fogo para o cidadão de bem. E essas outras questões, que você fala outras medidas, né? Essa eu acho a mais importante, é você fazer com que um empreendedor tenha realmente vontade de empreender, e ele não vai ser perseguido pelo Estado. E a outra questão muito grave é a questão do campo. O homem do campo, cada vez mais, está sendo desestimulado a fazer o seu trabalho, por vários problemas, né? Não só para dentro, como para fora da porteira. Entre outros, entre esses problemas, a questão do MST, que é tratado pelo governo como Movimento. movimento social, e não é verdade. Muitas vezes, no meu entender, beira até mesmo o terrorismo. A questão também, quando se fala em segurança, não podemos continuar com audiência de custódia. Você pode ver, se furta, por exemplo, defensivos no campo, como é um crime de pequeno potencial, o elemento não vai para a cadeia. E o prejuízo para o campo é muito grande. E também, para finalizar aqui, a questão das multagens. Parte do ICMBio e parte do IBAMA, que estão ideologicamente aparelhados, estão num trabalho intenso de multagem junto às fazendas. Além do valor astronômico das multas, eles começam a ser enquadrados agora por trabalho escravo, porque se entende, esses novos juristas que temos por aí, que o trabalho análogo à escravidão é igual ao trabalho escravo. E a pena, acredite se quiser, é a expropriação do imóvel, quer seja rural no campo, quer seja para nós, a cidade também, a parte urbana. Deputado, em vários governos a gente vê que a questão da Amazônia, às vezes, ela é relegada para um segundo ou um último plano. Por que que isso acontece? E o que que o senhor pretenderia fazer, ou pretenderá fazer, em relação à Amazônia? Ela está meio internacionalizada até, né? Tem áreas, inclusive, que já tem dono. No governo Collor começou a indústria das demarcações de terras indígenas, com a grande reserva Yanomami. Com toda certeza, a área mais rica do mundo no subsolo. É uma área equivalente a 2 vezes o tamanho do estado do Rio de Janeiro. Outras reservas vieram atrás dessa, como, por exemplo, a última agora, Raposa Serra do Sol. A ONU há muito discute a autodeterminação dos povos indígenas, ou seja, a ideia é que essas grandes reservas, mais cedo ou mais tarde, sejam novos países dentro do Brasil. Porque o que tem naquela região, além da biodiversidade, recursos minerais, áreas agricultáveis, água, esse grande espaço vazio também, essa cobiça de fora ao criar novos países aqui, esses recursos não renováveis estarão à disposição de outros países. Essa é a minha grande preocupação. E se permite, seria quase em primeira mão para você, né? Já muito se discute também, como foi novamente discutido agora em Paris, o tal do triplo A. O que que é isso? Andes, Amazônia, Atlântico. Uma grande área que equivale a 136 milhões de hectares. E o primeiro mundo quer que essa área seja preservada, como vital para a sobrevivência da humanidade, geração de oxigênio. Se isso vier a acontecer, e obviamente nenhuma atividade humana poderá ser exercida nessa região, nós perderemos, além dessa área, o que fica ao norte dessa área, que é a região da calha norte dos rios Solimões e Amazonas. Estamos na iminência, no meu entender, de perder a soberania de grande parte do território nacional. Em relação a energias renováveis, né, a gente vê que a Europa, principalmente, e os Estados Unidos já começam a avançar muito nessa área para substituir a energia fóssil, né? Como é que o senhor vê a possibilidade de incrementar um pouco mais isso no Brasil? Eu tive acesso a mapas de incidência de sol no Brasil, bem como as áreas mais prováveis rumo à energia eólica,
E me surpreendi positivamente com isso daí. E agora, ultimamente, está no papel ainda, né, uma nova usina de energia vindo do grafeno. O grafeno é uma maravilha que só o Brasil não abriu os olhos para isso ainda, exceto a Universidade de Mackenzie, em São Paulo. Então isso é estudado. O grande problema que nós temos, cara, recurso da onde? E quando se fala nisso, a primeira coisa que vem na cabeça de qualquer brasileiro é o recurso público. Não tem realmente. Talvez via PPP, tá? A iniciativa privada possa entrar nessa área, desde que você tenha um contrato, como entender, de longo prazo e que aquele contrato realmente seja respeitado. Aí a iniciativa privada pode entrar pesado nessa questão. E eu citaria o estado de Roraima, estive lá. Você não pode fazer uma hidrelétrica, é quase impossível, tendo de vista a questão indigenista e ambiental. Mas lá, para energia eólica é possível e a solar também. Que o estado sem energia não tem como ir para frente. Eu costumo dizer, Campos, se eu fosse rei de Roraima, em 20 anos eu teria uma economia semelhante ao do Japão, dado o potencial da região. O senhor falou em Japão, vamos falar um pouco de China, né? O senhor já fez algumas restrições em relação à China, que é que está chegando no Brasil com muito recurso, né? Eles têm muito dinheiro. O senhor diz que a China, na verdade, quer comprar o Brasil, né? E não tirar coisas daqui para levar para lá. O que acontece? Eu falo China, porque a China tem o dinheiro. Se fosse a Austrália aqui dentro, eu falaria exatamente a mesma coisa. A China, na verdade, não está comprando no Brasil, está comprando o Brasil. Discuti isso com amigos da área econômica, né? Como você fazer essas privatizações, de modo que a China, por exemplo, ou o país que seja, né, não seja dono do nosso Brasil? Parte das concessionárias das hidrelétricas, por exemplo, já foram vendidas da Já Eletrobras, né? foram, infelizmente, o critério, no meu entender, o modelo não é aquele que nos atende, né? Por exemplo, a Golden Share, onde o Brasil teria oportunidade de decidir nas questões estratégicas. Ou as privatizações, a exemplo que foram feitas na Embraer no passado, pulverizando as ações. Nessa linha, nós podemos partir. Eu dou um exemplo muito simples aqui. Também é interesse do mundo, em especial da China, porque tem dinheiro, comprar terras agricultáveis. Eu perguntaria para o campo, se eu fosse o dono da despensa da tua casa, o que você almoçaria amanhã? O que eu quisesse. Tá? Perfeito. A partir do momento que países como a China começam a comprar grandes áreas agricultáveis no nosso Brasil, a segurança alimentar deixará de estar nas mãos dos brasileiros, e sim de estrangeiros. Essa é uma enorme preocupação, até porque a China tem 7 vezes mais habitantes do que nós e revogou ano passado a lei do filho único. Logicamente, pode ser por outros objetivos, mas eu vejo que poderia ser também um verdadeiro êxodo de chineses para trabalhar nessas áreas também. Vejo isso com uma grande preocupação, também especial depois da nova lei de imigração sancionada por Temer há poucos meses, né, e por decreto regulamentado há poucas semanas, que fará com que qualquer do mundo, e não interessa a quantidade, ao adentrar o nosso Brasil, passa a ter mais direitos que nós temos. Inclusive, alguns podem pisar no Brasil, dada a idade ou situação de saúde, já entrar aqui aposentado. Vamos dar um pouquinho o nosso tom da conversa. O senhor tem viajado, né, por todo esse Brasil e recebido apoios assim de uma maneira muito natural e muito até explosiva, né? Porque os apoios são assim de upe-upe-urra, né? E estão gostando muito, né, das suas posturas, daquilo que o senhor está dizendo, né? O senhor está mostrando uma verdade que o Brasil estava com muita vontade de receber. O que o senhor falaria hoje para esses apoiadores, esses que chegam nos aeroportos, por exemplo, e fazem uma verdadeira festa, com a sua chegada? Há pouco tempo, um colega teu da mídia, né, perguntou para mim o seguinte: como você vai ganhar a eleição sem mentir? Eu falei: então não vou ganhar a eleição. Ou a gente faz algo diferente e mostra, por exemplo, quem é o campo. Eu não vou te chamar de joga. Você já é um colega meu, sexagenário. E o eleitor, muitas vezes, ele quer ser elogiado. Eu não vou elogiar o campo. Você não é jovem, campo. Você não vai jogar futebol no meu time. Eu acho que a verdade traz esse pessoal para o nosso lado. Aqueles nos acompanham. São milhares nos aeroportos, né, que vão me recepcionar. Eu me sinto como
um popstar, na verdade eu não sou isso, eu sou um cidadão de carne e osso, como são aquelas pessoas que vão lá. Elas estão acreditando em mim, elas não querem mais a velha política. Que, por exemplo, quando você pega planos de governo, né, de candidatos com chance de chegar, são planos caríssimos, né, pago a peso de ouro, como se pagam os marqueteiros. Então você, Cam, por exemplo, você está lá no Pará, quando você lê o plano de governo para o Pará, você fica maravilhado. Com o meu, você não vai ficar maravilhado. Eu pretendo é mostrar ali a realidade, a verdade. Eu não quero te enganar, eu não quero me fantasiar, tá? Para ganhar a tua simpatia, ou então falar palavras bonitas apenas. A ideia é a verdade. E essa verdade é que tem calado fundo em grande parte da sociedade brasileira e vem crescendo, né? Dia após dia. Tem até uma passagem bíblica em João 8,32. E conhecereis a verdade vos libertará. Eu sei que essa passagem é para o nível superior, mas trazendo o nosso nível, é esse, no meu entender, essa é a âncora do meu programa de governo. O senhor é um cristão. O que, é que o senhor diria hoje, como é que o senhor falaria hoje para a família brasileira? Nós sabemos que o Estado é laico, ninguém quer impor religião ou perseguir, não interessa qual seja a religião. Não vou deixar de ser cristão. A família brasileira é uma grande vítima do que vem acontecendo nos últimos anos, não apenas no governo do PT, como nada foi mudado no atual governo do PMDB. Não podemos, né, querer impor, como os governos querem impor, a ideologia de gênero dentro da sala de aula. A minha bronca sempre foi com o material escolar. E eu costumo dizer, um pai, né, se tivesse que fazer uma opção, ele prefere chegar em casa, encontrar o filho com o braço quebrado, por ter jogado futebol, do que brincando de boneca, por influência da escola. Então a questão de tornar a escola, além do ambiente, para a garotada ser instruída, um ambiente de respeito. A escola não tem que fazer ideologia, né? Essa é outra questão gravíssima. Nós discutimos há muito tempo na Câmara, criarmos aqui a escola sem partido. A escola sem partido, se o mestre não quiser falar em partido nenhum, tudo bem. Agora, se ele quiser falar em PT, ou PMDB, ou Patriota, ele pode, desde que os alunos tenham liberdade de expor a sua opinião sobre outros partidos e não ter uma nota baixa por causa disso. E o ensino universitário, né, ainda, em parte, não continua formando, continua criando, né, ou então formando militantes. Nós não precisamos disso no Brasil. O senhor tem todos os filhos formados, né? Falta, tinha sua menina que está chegando agora, né? Tem 7 anos. Tem 7 anos. Né? E te dão muita alegria, né? Com todos eles, estão todos contigo. Mudou a minha vida, minha filha, que eu tive 4 homens. Né? É diferente o filho homem. Você pode falar um palavrão, dar um safanão, dar uma canelada, né? Agora, quando chega uma menina, é diferente. Mudou, eu não esperava que fosse mudar, mudou completamente a minha vida. Um abraço da menina é diferente do menino. Então, foi muito bem-vindo, agradeço a Deus aí, a Laurinha, que faz parte da minha família. Como é que é a expectativa dos filhos e da própria esposa em relação à sua pré-candidatura à presidência da República? A minha esposa, né, não, ela vê com preocupação, né, eu já sou um pouco ausente em casa, ela vê que eu possa ficar mais ausente ainda. Ela é evangélica, me ajuda e muito, né, na paz que eu tenho fora de casa ao saber que ela está feliz em casa com os filhos, né, e cuidando da família. Quanto aos outros filhos, né, eu tenho 3, os 4 maiores de idade, 3 na política, é muito bom porque eu tenho uma confiança de 100% no trabalho deles, que estão realmente, né, focados para nos ajudar, se essa for a vontade de Deus, mudar o destino do nosso Brasil. Ok. Deputado, muito obrigado. Obrigado. Pela sua participação.